Hello, pobrada! Boa tarde, gente! Como é que vocês estão, pobrada? Pelo amor de Deus! Quanto tempo que eu não apareci nesse site? Gente, faz anos, faz séculos, faz muito tempo. Mas hoje eu vim aqui falar com você, você mesmo, gente, que tá vindo pra cá. Tá, vamos lá, gente. Aconteceu muita coisa, tem acontecido bastante coisa. Mas esse vídeo nada mais é que falar sobre o meu empréstimo que eu fiz no banco para pagar a faculdade no primeiro ano. Eu tô enrolando. Terceiro. No segundo ano, né? Depois que eu vim. E agora, no último ano, gente. Tá, cobrada, vamos lá. Primeiro, quando eu fui lá no banco, assim, eu tava meio inseguro de ir no banco. Porque a gente sabe que as taxas no Brasil, quando você faz um empréstimo, você paga um, sei lá, um quarto, quinto, sexto, terceiro empréstimo, né? E você acaba se endividando, acaba se enrolando mais ainda, tudo mais, pra pagar o empréstimo que você fez pra te ajudar. Então eu tava meio que assim, né? Porque assim, eu tenho mãe. Minha mãe fazia muitos empréstimos. Os empréstimos que minha mãe fazia eram um em cima do... Era um negócio da embolação. Você fica numa bola de neve e não consegue sair. Mas aí minha amiga falou... Eu tava muito precisando do dinheiro pra pagar a faculdade. Eu falei, gente, como é que eu vou fazer? Como é que eu vou fazer? Pelo amor de Deus. Aí a minha amiga falou, Lucas, foi muito... Eu fiz um empréstimo no banco e foi muito fácil. O meu banco é o AIB, né? Que se chama EIB aqui. E eu falei, ah, vou tentar, né? Eu tenho esse banco desde 2017, gente. Não é possível que eles não olhem pra cara desse servo e falem, esse tá precisando. Ele é fiel, vamos dar. Aí eu fui lá, né? Aí cheguei lá, fiz um appointment, porque assim, você vai no banco pra pegar um appointment pra você ir no outro dia nesse mesmo banco. Nada é feito no momento, na hora. Você tem que marcar na agenda pra você voltar lá. Falei, beleza, fui lá, fiz um appointment. Aí voltei lá no dia. Aí fui, né, com a minha pasta de documento, que eu não sabia o que eles iam pedir. Fui com a minha pasta de documento. Aí chegando lá, a menina falou, ah, tá, o que, que você quer? Eu falei, ah, eu queria fazer um empréstimo e tudo mais pra pagar a faculdade. Aí ela, quanto você quer? Aí eu, gente, eu queria 1 milhão, né? Mas eu não vou conseguir pagar, então a gente vai na humildade. Falei, olha, eu quero 4 mil euros. 4 mil euros pra pagar a faculdade e tudo mais. Que, assim, eu ia pedir 5 mil, mas eu fiquei meio que, né? Eu falei, não vou ser tão audacioso, vou pedir 4, porque vai dar. Aí eu falei, tá, eu quero 4 mil euros e tudo mais. Ela, tá, vou fazer aqui os processos. Aí ela precisou do meu PPS, do meu Janebi, do meu passaporte. Viu só no meu celular a carta da escola, né, da faculdade. E viu no meu celular também o meu Orelite, né, o meu payslip, o meu contra-cheque, o último. Aí ela, tá tudo certo. Aí... E eu lá, nervosa, né. Falei, gente, não vai passar, não vai passar. Que eu tentei na Caixa Econômica e não foi. Aqui também não vai, porque não aceito. Fiquei pensando na cabeça. Aí ela, e foi, é, foi aprovado. Eu. Já, moça? Moça, eu não tô aqui nem tem 20 minutos. Que isso, gente? Que filme é esse? Tem câmera? Aí ela foi aprovado. É, como você quer pagar? E, não, querer pagar eu já não quero, né? Mas vamos lá. Aí ela, mensalmente, semanalmente. Eu falei, quanto ficaria mensalmente? Aí eu não lembro quanto ela falou que ficaria. Eu acho que ficaria por mês. O meu primeiro empréstimo, 200 e poucos por mês. Quase 300 euros. Eu falei, ah, uma facada assim, direta, não dá. Eu falei, semanalmente? Semanalmente ficou 58 euros por semana. Porque aqui, gente, a gente recebe por semana. Vocês sabem, né? A maioria das pessoas aqui recebe por semana. E eu tava recebendo por semana. E aqui a gente trabalha recebendo por hora. Então, tipo, na época era 9,80 o mínimo. E aí, 9,80 o mínimo. E eu fazia, tipo assim, umas 30 horas por semana. Né? Aí faz a conta aí, gente, que eu tô aqui sem minha calculadora. Meu celular tá aqui gravando. E beleza, eu falei, ah, bota semanalmente, né? Em quanto tempo pagar? E, tipo, ela falou que eu ia pagar durante 2 anos, 58 euros por semana. Gente, quando eu fiz as contas da taxa que eu iria pagar, gente, eu peguei 4 mil euros. Gente, eu ia pagar, tipo, menos que 1.500 reais. Menos que 1.500 euros. Eu falei, gente, isso tá errado. Como assim? Que no Brasil... Eu iria pagar 3 empréstimos. E aqui eu tô pagando nem metade do babado. Como assim? Não. Falei, é isso mesmo, moça? Tem certeza? Ela falou, tem. Então vai descontar diretamente da tua conta. Toda semana, 58 euros. Eu, oh, meu Deus. Obrigado, senhor. Labachura. E aí saí de lá, já caiu na hora na conta. Caiu na hora. Eu olhei, ela olha no aplicativo. Eu olhei. Tinha caído. Falei, muito obrigada.
E agora, gente, aí depois paguei lá, né, naquele ano, bababá. Aí agora, pagar a faculdade de novo, vai eu fazer um novo empréstimo. Vai eu fazendo um novo empréstimo e tudo mais. E aí fui direto no aplicativo, né, porque eu não consegui do aplicativo antes. Eu tive que ir no banco, porque não tava ativado o babado aqui do meu aplicativo. Eles ativaram lá. Tanto que ela falou, se você quiser pedir as próximas, a gente não sabe se vai ser aprovado ou não, você já pede diretamente pelo aplicativo. Falei, beleza. Aí eu pedi, né, pelo aplicativo agora. Fui lá, respondi tudo. E já fui mais audacioso agora. Já pedi 5 mil euros. Que eu vi que dava pra pagar 4 mil. Também dá pra pagar 5. A gente é nervosa? Sim, mas a gente pensa um pouco. Fiz as contas primeiro. Falei, beleza. Aí ali tem uma simulação, né, pra ver quanto você quer pagar, quanto tempo, por semana, mensal. Que nem a mulher fez lá. Aí eu fiz lá pra pagar 24 meses, né, 2 anos, 54 euros, 1.200 e pouquinhos euros. Que eu vou pagar de saque. Pegou? Gente... E dá pra pagar, porque vai descontando diretamente do teu cartão, sabe? Tipo, como a gente recebe por semana, sei lá, eu faço 35... nessas férias eu fiz horas pra caramba. Eu fiz, tava fazendo 40 horas, 35 horas. Então, tipo, tá lá meu salário caindo toda semana. Pegar esses 50 euros de tirar, pronto, gente. Eu nem percebo, porque toda semana cai meu salário, toda semana sai o dinheiro do banco. E assim a gente não fica enrolado, tá entendendo? Eu achei isso maravilhoso. Eu achei isso daqui. Ó, Irlanda, você não é tão primitiva como eu pensava. Não é, gente. Isso não é. Porque assim, ela é primitiva. Tudo pra ela é carta aqui. Pra você tirar um PPS, você tem que fazer um appointment. Ir lá, esperar a carta do número chegar, depois esperar a carta do cartão chegar. No banco, mesma coisa quando você vai fazer. Tem que ir lá pra fazer um appointment. Depois tem que ir lá. Depois tem que esperar o número do teu banco chegar. Depois tem que esperar a senha do teu banco chegar. Depois tem que esperar o teu cartão chegar. Ela é primitiva, às vezes? É Dublin. Mas assim, muitas das vezes ela é o quê? Soberana. Nisso ela arrasou. Então é isso, pobrada. Peguei o empréstimo, paguei a faculdade, tá tudo certo. E aí vai descontando lá, nem sinto. Lindo. Beijo. E não fico tão enrolado. Não fica naquela bola de neve, sabe? Eu achei, ó, sensacional. Pisou na caixa. Beijo pro Brata.